Olha, é gostoso demais. É se superar, é ver a galera que tá na correria e vão passando do teu lado e vão gritando. Vai, um corre, um incentiva o outro. Quem tava indo de 21, quem tava voltando de 7K. Então, assim, a energia é maravilhosa. Aí, superação. Você saber que você, quando focar nos seus objetivos, você consegue. E aí, ó, aquele abraço. Tá na mão.